E o Ministério da Saúde liberou hoje R$ 2.800.000 para ampliação do programa Consultório na Rua, que atende pessoas em situação de vulnerabilidade. Uma das metas é vacinar 140 mil pessoas que vivem nas ruas do país. José Valdo Gonçalves perdeu o emprego e, desde o ano passado, mora nas ruas do Rio de Janeiro. Ele recebeu do ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, a vacina contra o coronavírus, num posto de atendimento montado em uma praça no centro da cidade. Para mim, está sendo mais alívio, porque, independentemente de toda a vacina, como já temos parentes que já teve esse problema, entendendo? Já tive um tio também que faleceu por causa desse coronavírus. E até então, para nós que estávamos aqui na rua, é uma boa, né? O objetivo do Ministério da Saúde é vacinar 140 mil pessoas que vivem na mesma situação de Josivaldo. Elas vão ser atendidas pelo projeto Consultório de Rua, que funciona com postos móveis montados nos grandes centros urbanos do país. Nesses locais são prestados diversos serviços de saúde. A ideia é se aproximar de quem mora nas ruas e oferecer uma atenção básica para evitar o agravamento de doenças e internações. Em 2020, 158 equipes, que são financiadas pelo Ministério da Saúde, realizaram mais de 300 mil consultas nas ruas de todo o Brasil. Esse ano, já foram prestados mais 110 mil atendimentos médicos e odontológicos. Para ampliar o projeto do consultório de rua, o ministro da Saúde liberou mais R$ 2.800.000. Só esse ano, o investimento na iniciativa é de quase R$ 23 milhões. O que interessa é que, na ponta, o brasileiro seja beneficiado com as ações. Estou aqui de peito aberto, não é? Para conversar com as pessoas de maneira clara, transparente, que é isso que os brasileiros querem. Francisco da Silva, que nasceu no Acre, é um dos beneficiados pelo consultório de rua. Há 2 anos, morando no Rio de Janeiro, ele elogia o atendimento. Quando eu preciso, graças a Deus, o sistema sempre me atendeu. É muito importante isso, né? Para a saúde da gente também, né?